10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Segundo encontro off-road em Rio Azul. Organização Jeep Clube Rio Azul. Nos dias 1, 2 e 3 de dezembro. Na chácara do Mário Burco. Na sexta-feira, dia 1º, abertura da área de camping, recepção dos jipeiros e às 20 horas, passeio dos jipes pela cidade. No sábado, dia 2, 8 horas, inscrições 4x4 e 4x2. 13 horas, início das trilhas 4x2. 13h30, início das trilhas 4x4. E à noite, o tradicional porco no rolete como cortesia do Mário Burco após a chegada das trilhas. Sorteio de muitos prêmios para os participantes do trilhão. No domingo, dia 3, às 9 horas, abertura da pista Extreme 4x4 e 4x2. Ambas com premiações. 3 sorteios de R$ 150 e um sorteio de R$ 1.000 em vale-compras no Júnior da Casa do Willis. Colabore com o Provopar Municipal, fazendo a doação no domingo de 1 quilo de alimento ou em dinheiro para a entrada. Todos os dias, praça de alimentação, brinquedos infláveis e atividades para a família toda. Venha participar, é o segundo encontro off-road em Rio Azul. Realização, Jeep Clube Rio Azul. Eu amo Rio Azul. Rio Azul, 100 anos. É o segundo encontro off-road em Rio Azul.